Olá pessoal, hoje eu gostaria de mostrar esta trepadeira maravilhosa que está aqui atrás de mim. Ela se chama cientificamente de Conemorpha fragrans, porque as flores têm um leve perfume e popularmente é conhecida como cipó de leite, uma vez que ela é lactescente, tem látex nas suas, quando quebrada, ela solta látex e, portanto, é bastante florífera, como eu falei, rústica, muito rústica. Pense numa planta rústica, gente. Ela é ótima para formação de pergolados, como você está aqui, mas também para se plantar ao longo de muros e cerca, mas sempre a pleno sol. Floresce várias vezes por ano e essa floração é intensa. Inclusive as flores secas têm essa cor ferrugínea, né, que dá um encanto também no conjunto das cores aqui dessa planta. Essa planta aqui está aqui mais de 20 anos, você praticamente não tem manutenção nenhuma, né? E ela é cultivada em áreas tropicais, é nativa da Índia e do Sudeste Asiático. Portanto, uma ótima opção. E aqui no caso aqui, ela até produz sementes, entretanto, produz frutos muito grandes. E a hora que, como é uma planta da família Apocynaceae, quando quando os frutos se abrem, as suas sementes estão envoltas por plumas, então fazem uma sujeira. Então a gente procura aqui tirar os frutos antes de abrirem, porque são frutos bem longos, né, bem grandes, e a multiplicação é feita principalmente por estaquia. Você corta um ramo não muito grosso e não muito fino, e estaqueia, ela enraiza com certa facilidade. Ela já é distribuída em viveiros e produzida em viveiros, distribuída nos garden centers, e é uma ótima opção para quem tem realmente uma área grande. Não dá para se plantar esta planta num jardim residencial pequeno, porque é bastante agressiva no aspecto. Mas no pergolado, o máximo que se faz ao longo do ano, talvez é tirar alguns ramos que crescem um pouco mais, para manter ela na sua forma mais adequada. Portanto, aqui mais uma espécie, uma sugestão de planta, apesar de não ser nativa, ela é muito adaptada às condições tropicais, porque ela é uma planta tropical, na verdade.